Sente esse samba quente que é muito legal. É super pra frente, é bem genial. Embalo como enche, só quem vai curtir. Quem não se machucar quando deixa cair. Por isso vem, vem, quem parou na nossa. Este balanço tira qualquer um da fossa. Ele é um barato e é da pesada. Este é o famoso 16 toneladas. E bolei o ano inteiro este samba pra frente. É gostoso, pá, que é um samba decente. Segura esta conversa, segura a jogada. Quem não gosta de samba, não gosta de nada. E a curtição do samba empolgado é um flamengão no estádio lotado. Turma da pesada que segura a parada. Isso é o famoso 16 toneladas.